amar a vida na sua origem, valorizar. Tem como sair, né? Essa pedreira aí, né? Ele fica direto aqui. E eu tô sofrida com ele bastante, e a gente precisava de um asfalto aqui, né? Porque agora minha nora tá com depressão, ele tá lendo comigo. Mas ele fica com o nariz vermelho muito, levei ele no médico, o doutor falou que é por causa da poeira. Falei, não, como que vamos fazer se nós estamos na poeira? É que vamos fazer o quê? Nós vamos mudar daqui, não tem condição de ir pra outro lugar. Dia de chuva aqui é precário, de sol também, porque a poeira incomoda muito, é muita dificuldade. O dia de lavar roupa mesmo, você tem que lavar e deixar no varal dentro de casa, porque pra fora é impossível. Pavimentação asfáltica já, não é pra depois, é. Agora, esse é o momento. Do que ainda resta de esperança, mas dentro do carro eu levei ao mesmo tempo atento observador. Quando do posto de saúde vejo sair o senhor numa cadeira de rodas nas calçadas da cidade. A falta de acessibilidade incomoda. Vi a solidariedade de um rapaz, ajudou o senhor a descer a calçada, atravessar a rua e muito mais. Fez com que eu sentisse que com um simples ato podemos ser mais e melhores. Estou novamente aqui no 14 de novembro, já estivemos antes batendo um papo já com o seu Zé. Nós vemos que continua, né? Realmente aqui, o descaso de bastante tempo, mais de 40 anos que nós vemos aqui, que não foi feito nada em camada asfáltica aqui no 14 de novembro. Estou aqui com a Dona Maria, com a Josiane. Dona Maria, a senhora mora aqui há quanto tempo no bairro? 28 anos. 28 anos. E nunca se teve uma pavimentação asfáltica, nunca se, só teve promessas, mas na realidade nunca aconteceu efetivamente a colocar a mão na massa. Só promessa, porque fazer nada não se deve. O que eles falam? O que, que alegam? Quando vocês fazem, se mobilizam, conversam com a comunidade, eles falam que vão fazer, falam que vai ter prazo? Sim, eles falaram que tem um fundo aí que eles iam pegar e a nossa estava contemplada, mas até agora, nada. O que, que a senhora sente mais de dificuldade com essa situação aqui no bairro 14 de novembro? Muita poeira. Eu tenho um netinho que ele tem alergia. Nossa, ele sofre bastante, porque agora minha nora está com depressão, ele está lendo comigo. Mas ele fica com o nariz vermelho muito, levei ele no médico, o doutor falou que é por causa da poeira. Falei, não, como que vamos fazer se nós estamos na poeira? É que vamos fazer o quê? Nós vamos mudar daqui, não tem condição de ir para outro lugar. E a gente, o ano que vem, o prefeito vem pedir voto para nós, e a gente vai lá e vota com aquele propósito que ele faz a promessa e não cumpre. É isso que deixa a gente bastante chateado, né? Porque na verdade são várias promessas, ex-prefeitos já passaram por aqui, vários, se fazem 40 anos praticamente ou mais, então na verdade passaram ex-gestores aí bastante, e também a atual gestão que nós votamos na Câmara Municipal aí, a liberação de um financiamento de 21 milhões, então passou da hora de dar realmente voz à população que merece, né? Não é só ajeitar o centro da cidade, alguns bairros que já são privilegiados, que também merecem, mas e os bairros afastados? São promessas só na época de campanha? E cadê efetivamente o que vai acontecer de verdade? E são não só na promessa e no migué. Parar com essa situação com a população que já está mais. Não é só questão de desacreditar, é questão de respeito, né? Questão de respeito, né, Dona Maria? A gente não acredita mais, só promessa, né? Só promessa. A gente não acredita mais que eles vêm, vocês vieram, a reportagem vem direto aqui, direto tem gente aqui, né? Eles não dão uma resposta para nós. Toda a imprensa aqui está passando como né, cobrando também, fazendo as cobranças, como o Legislativo faz a cobrança, que é o nosso papel, e nós queremos que tenha celeridade. Deixa eu aproveitar um para cá também. Obrigado a você, Dona Maria. Minha querida, tudo bem contigo? Teu nome? Meu nome é Josinete. Josinete, quanto tempo você mora aqui no bairro 14 de novembro? Uns 20 anos. 20 anos. E para vocês, qual é a maior dificuldade? Que nós estamos vendo, né? Que são várias, né? É, dia de chuva aqui é precário, de sol também, porque a poeira incomoda muito, é muita dificuldade. O dia de lavar roupa mesmo, você tem que lavar e deixar nos varal dentro de casa, porque para fora é impossível. Ou estender a parte da noite, né? Que a poeira já tá calma. Mas é bem precária mesmo a situação do bairro 14 de novembro. O que se fala bastante, não só na época de política, que vai dar um jeito. Que vai ter verba, que vai ter um fundo, é liberado as verbas. Mas o que vocês, quando procuram o poder público, eles refletem vocês? O que eles falam? Então, muita reclamação teve já, né? Foi feita várias reportagens aqui no bairro 14 de novembro, que eu mesmo já di entrevista, vocês procuram, vocês vão ver, porque eu não vou desistir, eu vou ser guerreira, eu vou à luta e tenho certeza que a gente vai conseguir. E outra, é muita reclamação mesmo, não é só eu. Geralmente, o povo nunca quer falar, né? Mas eu vou à frente, eu vou meter a cara, o que for o meu alcance, eu vou fazer. E eu quero uma resposta, na verdade, porque é complicado mesmo. Temos a camada aqui, pedra solta,
Quando a reclamação vai para lá, a prefeitura manda as máquinas, mas é jogada só pedra, o rolo passa, dia de chuva é valeta na certa. Então a gente espera uma resposta maior da prefeitura, que a gente não quer ser abandonado. A gente quer uma resposta concreta que o nosso asfalto vai sair, porque nós estamos confiantes, né? Não adianta chegar aqui só de tempo de política, bater palma, que daí nós estamos lembrados que nós moramos no bairro 14 de novembro, mas nós queremos uma resposta. Inclusive, também nós vemos outra situação, as pessoas que falta acessibilidade. Se imagina a pessoa como que pode andar e trafegar por essas ruas já, imagina agora uma pessoa que, né, um cadeirante, uma pessoa aqui com a visibilidade que depende também de uma outra pessoa poder levá-la. Então é um absurdo, né? Pessoas, como você falou, relatou agora, acamadas. O Antônio, ele não sai de casa porque não tem uma estrutura. Como que vai sair com uma cadeira de roda aqui? Corre risco de cair, virar a roda, né? Ele cair, a pessoa que está carregando se machucar também, porque as pedras são todas soltas. Vocês podem ver, vocês podem avaliar que as pedras são todas soltas, não tem como sair. O máximo que ele sai é no pátio da casa dele, para tomar um ar, mas para a rua mesmo não tem condições de levar. Meu Deus, que absurdo. Bom, pessoal, é isso aí. Vamos firmes, vamos cobrar novamente, para que sejam lembrados do 14 de novembro. Estamos aqui agora, são vários bairros que nós estamos percorrendo, colocamos pavimentação asfáltica já, não é para depois, é agora, esse é o momento. A Josinete está me acompanhando agora, estou chegando aqui numa casa também, no cadeirante, falta acessibilidade, o senhor Antônio está aqui, a gente vê, olha aí, todo mundo, está aqui o senhor Antônio, com licença, tá, senhor Antônio, nos dá licença aí, tudo bem com a senhora, quer dizer, tudo bem não, né, senhor Antônio? Ó, o senhor Antônio está aqui, nós vemos a situação complicada aqui do senhor Antônio, o nome da senhora? Margarida, situação difícil de vocês, né? Que o senhor Antônio fica aqui, não consegue sair, não tem, a não ser ficar aqui no pátio da casa, devido à situação da acessibilidade. Não tem como sair, né? Essa pedreira aí, né? Ele fica direto aqui. E eu tô sofrida com ele bastante, e a gente precisava de uma asfalto aqui, né? Quanto tempo a senhora mora aqui? E hoje quem aqui faz o quê? Que ele mora aqui? Por 20 e poucos anos também. E ele faz 3 anos que está assim. E assim, o que aconteceu com o senhor Antônio? Ele já deu 8 AVC. AVCs. E aí, para também chegar aqui com o SAMU, quase impossível. É difícil, né? Por causa que eles falaram assim para nós que não tem como tirar ele, separamente dia de chuva, né? E para tirar ele, tem que tirar ele erguido. É difícil para nós aqui. É isso aí. Bom, pessoal, nós vemos assim essa, infelizmente, uma realidade que acontece não só aqui no 14 de novembro, em vários bairros. Nós vemos que não tem acessibilidade nenhuma. Nós vemos aqui, realmente, aqui a população até fica em volta, nos olhando, né, participando um pouco aqui dessa nossa reportagem. Mas o que deixa indignado é isso, né? E, na verdade, não é só a atual gestão, não, que agora foi liberada uma verba, é isso que nós estamos cobrando, tá? Aqui, na verdade, não é uma forma alguma só de falar a respeito. É que, na verdade, nós temos que fazer. Discurso, a população já está cheia, está cansada. Chega de falar e vamos com ação. Porque esse é o nosso papel de vereador, esse é o papel de um gestor. Que sai candidato, pede voto, e esses ex-prefeitos também pisaram na bola, que lembre disso também, que é muito fácil falar o que fez, mas o que não fez? Tem que realmente falar a verdade. Tá aqui, ó, 14 de novembro, vem aqui todo mundo pedindo voto, abraçando, dando risadinha, tomando café, é muito bonito, né? Mas estão lá muito bem confortáveis, com sua vida muito tranquila, com seu carrão, com o ar-condicionado, com a sua casa muito bem arrumada, com a sua vida muito tranquila. Mas a população aqui desassistida. E é muito fácil de pedir voto. E por que a população tá indignada? E qualquer pessoa nessa atual conjuntura ficaria indignada? Com essa politicagem, que a política faz parte da sociedade. Mas a politicagem não. E não adianta daí passar aqui sendo benfeitor, não. Isso é literalmente uma sacanagem. É um descaso com as pessoas que trabalham, com as pessoas que merecem carinho e respeito. Olha a situação do senhor Antônio, olha a situação aqui das pessoas que moram aqui. 14 de novembro, Cascavel Velho, no Interlagos, que seja qual bairro. As verbas são liberadas para fazer realmente o trabalho que tem que ser feito como gestor. É condição realmente tem que dar. Então indignação é de cada um. E as reportagens, inclusive, que vem mostrar essa realidade, está aqui, ó.
Então que se coloque esse dinheiro agora e faça realmente o que tem que ser feito. Que não façam só promessas, que seja na prática colocar efetivamente a política pública que as pessoas merecem. É isso aí. E por mais que pareça incapaz, peço a Deus, tende misericórdia, ó Pai. Abençoe os dois adultos das grades. Não só as grades físicas, mas também as grades que aprisionam pensamentos.